Olá, bom dia a todos. Eu sou José Rosa, este é o canal Zé Educando. Estamos aqui numa sexta-feira para mostrar mais um bom livro para vocês, do que a gente chamou de Sextou com Livros aqui no canal. Esse livro, assim, bastante interessante, e sobretudo porque o autor é um grande amigo meu, né? O nome do livro chama-se Longevidade. O subtítulo do livro chama-se Como se preparar para uma vida longa e bem-sucedida. O autor chama-se Clóvis Dattoli. Aqui na orelha do livro, na segunda orelha, né, tem um resuminho da vida e obra aqui de Clóvis Dattoli. Eu vou falar bem rapidamente, porque eu quero entrar no livro e discutir algumas coisas que tem no livro e mostrar a utilidade desse livro para todos nós, em especial para aquelas pessoas mais adultas, né, que estão na segunda parte da vida, vamos dizer assim, né, como ele coloca aqui no livro. Então, o Dattoli é consultor, palestrante, coach, atuando em desenvolvimento de pessoas e organizações com ênfase em segmento de liderança e negócios corporativos, gestão e cultura organizacional, planejamento de vida e carreira e preparação para o pós-emprego. Olha que interessante, né? Servidor aposentado do Banco Central do Brasil, acumula vasta experiência como executivo de sucesso em organizações públicas e também na área privada, tendo exercido diversas funções técnicas e altos cargos de liderança, além de ter sido conselheiro em algumas instituições. É graduado em Ciências Contábeis, com especializações em Administração de Empresas, Cultura Organizacional e Desenvolvimento de Competências Gerenciais. O Dattoli é baiano, né, mas eu conheci em Brasília, né, na época que ele morava lá, e eu também. Agora moramos todos aqui nessa bela terra da Bahia de Todos os Santos. E eu conheci o Dattoli através do meu irmão, Marden, que também trabalhou, né, no Banco Central. Hoje está todo mundo aposentado, inclusive eu, não é? E eram grandes amigos e a gente fez essa amizade aí por tabela pelo meu irmão. Já vem de muitos anos, né? Essa amizade nossa. E o Dattoli, na verdade, ele não é só escritor, né? E tudo isso que eu falei aqui. O Dattoli é um artista, né? Porque além disso, tudo que eu coloquei, ele escreve, né, muito bem, né? Escreve livros. E também ele é compositor e músico, né? Ele toca violão como poucos, tá entendendo? E tem composições belas também. Eu vou colocar algumas aqui na descrição desse livro. E tem um blog chamado O Bem Viver, né? Que eu vou colocar também o endereço do blog, tanto aqui no vídeo quanto na descrição, para vocês darem uma olhada. Eu digo que esse blog é blog irmão do meu, né? O meu é um pouquinho mais velho do que o dele, mas o dele já tem talvez mais de 10 anos já. O Bem Viver é um blog muito bacana, eu aconselho também, recomendo que vocês dêem uma olhada no blog, que eu ajudei um pouquinho, vamos dizer assim, a montar no início, né, do blog, né? Um blog simples, mas muito bacana, né? Tem música, todo sábado ele coloca uma música lá. Isso é uma coisa interessante. Muito bem, agora entrando no livro, né? Esse vídeo vai ser um pouquinho longo hoje, vou logo avisando, porque vai ter essa primeira parte que eu chamo de introdutória, e depois eu vou deixar um depoimento dele sobre a obra dele, né, que é bastante interessante. E eu vou deixar na sequência desse vídeo, né? Vocês continuem a ver depois que eu terminar a minha fala, que vocês vão ter então a oportunidade de ouvir, né, do autor, né, um depoimento dele. Eu acho isso muito bacana, né? E agradeço ao Dattoli logo essa palhinha, sem mais delonga, mas depois de tantas delongas, né? Ele é dividido em duas partes, né? A primeira parte é envelhecimento e aposentadoria, conceitos, abordagens e cenários. Aí já vão mais de 50 páginas nessa primeira parte, né? Aí uma série de coisas, né? Visão positiva do envelhecimento e da aposentadoria, minha preparação e percepções pessoais sobre essa nova etapa de vida, praticar o desapego e a aceitação como fator de sabedoria. Isso aí que são os capítulos, né, que ele desenvolve essa primeira parte, né? Qualidade de vida como uma filosofia permanente, né? E a segunda parte é estruturação geral de um bom projeto de vida para ser ativo e feliz no segundo tempo de sua existência. Aí tem várias coisas aqui que ele coloca, vários capítulos também, aqui mais de 100 páginas. Autoconhecimento e espiritualidade, relacionamento, saúde e qualidade de vida, finanças pessoais e familiares, uma série de itens legal, né? Legais. E aí tem um apêndice, né? Então, logo no início, ele lança um projeto, uma ideia dele, uma metodologia que chama-se Projeto de Vida para Maiores de 50 anos, ou simplesmente PV mais 50. E ele desenvolve esse método no transcorrer deste belo livro, né? Interessantíssimo. E no apêndice, ele traz, inclusive, no apêndice do livro, alguns formulários, algumas dicas bastante interessantes, né? A começar, por exemplo, do primeira parte do
do apêndice, que diz assim, como praticar a meditação, orientações gerais para principiantes. Veja que interessante, né? Aí depois ele vem com uma série de coisas, de itens, né, e de formulários e tudo, se você quiser se organizar bem mesmo para essa fase da vida, você conta com um bom ferramental aqui, uma boa ideia do Dátula. Prepare-se para a vida longa e bem-sucedida. Ferramenta. Então tem um modelo que ele sugere aqui, né? Bastante interessante, gente. Eu marquei tanta coisa nesse livro que eu ia ficar mais de meia hora aqui só falando, né? Mas eu vou citar uma parte aqui que eu achei assim muito interessante, fundamental, né? E é que nos liga, né, a todos, a mim, a ele, ao Data Especial, meu irmão Marden e ao Abelardo também, Abelardo Sobrinho, que é amigo nosso também na época do Banco Central. Eles trabalharam tudo junto, são, como eu disse, são todos aposentados. E aí olha o que ele coloca aqui, no, logo no início do livro dele, ó. Como reforço complementar importante, cite o pensamento da artista plástica alagoana Edla Soares, minha mãe, né? Que interessante, ó, que começou a expor suas obras após 50 anos. E é verdade, a minha mãe se tornou artista plástica depois de 50 anos de idade e produziu coisas lindas, né? Não é complexo de Édipo, não. Mas quem conheceu, teve a sorte de conhecer a minha mãe, ela produziu artes plásticas belas, não sei se eu vou conseguir colocar algumas aqui para vocês, mas belas, belíssimas, depois de 50 é o que ele coloca aqui. Então ele coloca uma citação da minha mãe constante no livro Rumos do Cooperativismo Financeiro do Brasil, escrito em parceria, né, do meu irmão Marden Soares e Abelardo Sobrinho, nosso grande amigo também. Então diz assim, ó, só para finalizar esse breve introito, né, e esse convite que vocês leiam esse livro. A minha mãe diz assim no livro, né, citado por Dátula, de autoria de meu irmão Marden e do nosso amigo Abelardo, diz assim, ó: a maioria de nós consegue delinear claramente objetivos, mas nem todos dão o primeiro passo. E a maioria dos que dão desiste no primeiro obstáculo. E é verdade, né? Conseguem seguir adiante aqueles que usam como combustível a fé. Mas só a fé não basta. É preciso ter também coragem para avançar. Mas de pouca serventia são coragem e fé se seus passos não forem pautados em fundamentos sólidos, fruto de experiência, do conhecimento, das lições da vida e da história. Quer dizer, belíssimo, né, gente, essa citação, e vocês entendam, né, o que é que está aqui por dentro desse livro que eu convido todos a vocês a ler. Então, na sequência, meus amigos, vejam, né, esse depoimento do Dato. Eu acho que ficou a gravação dele um pouco mais baixa, eu vou tentar aumentar aqui, se eu não conseguir, vocês aumentem um pouquinho o volume, que vale a pena ouvir essas palavras do nosso amigo Dato, autor desse belo livro. Fiquem em paz, por favor, comentem o que desejarem, curtam o vídeo, né, ao final da fala de Dátula, né? Se inscrevam no canal se não tiver inscrito e coloque o sininho para receber as notificações. Um forte abraço. Olá, professor Zé Rosa. Ah, que alegria, né, poder estar aqui conversando um pouco com você e naturalmente com seu público. Nessa oportunidade sobre o tema longevidade, que é um tema que me é muito caro, sobre o qual eu venho conversando, falando, palestrando, escrevendo, seja pelo blog, e depois que culminou, né, e acho que essa é a motivação agora principal dessa conversa, que desagou aqui nesse livro, que vai todo o meu apanhado de pensamentos, ideias e visão positiva, etc., sobre a fase do envelhecimento, sobre a fase da maturidade, sobre o período da aposentadoria, né, o desfrute da aposentadoria, etc. Então, escrevi sobre isso. Muito obrigado. Você, Zé Rosa, tem sido um parceiro aí na... Inclusive, a gente transita no mundo da blogosfera, né? Zé Rosa, primeiro com seu blog Zé Educando, eu com... Depois, quando criei, em 2014, é o meu blog, o Bem Viver. Mas esse livro, então, aqui eu reunindo tudo isso e nessa desbravando essa fase, já no desfrute, então, desligado do mundo corporativo, e na fase da aposentadoria, do descortinar novos caminhos, me reinventar. Então, essa frase eu procurei pegar esse espírito positivo, alegre, de encarar essa fase, que é desafiadora, mas que precisa ser encarada com a mentalidade positiva. E aí, dentro disso, eu busco passar para as pessoas exatamente essa visão positiva, que é toda a primeira parte do livro, essa visão positiva e
e as nuances que tratam das psicológicas e objetivas sobre esse mundo da maturidade, em que você se desliga da rotina, em que você opta por uma aposentadoria, e como é que você deve encarar isso e quais são as variáveis que você deve buscar para trabalhar e tal. Então tem muita coisa aí no livro sobre isso, de observações, depoimentos, relatos, muitas frases inspiradoras e tal. Eu trago aí um apanhado muito grande da minha experiência profissional de planejamento, de liderança, né, em vários cargos, em grandes organizações, e também da minha participação até social mesmo, observando associações de sociais e de aposentados, etc. Então eu procurei trazer todo um apanhado que pudesse contribuir de alguma maneira para que as pessoas estejam verdadeiramente preparadas em termos psicológicos, ou seja, e tem que estar com a mente legal para isso, né, com aspectos bem firmes, positivos, buscando essa força mental, e também questões estruturantes. Aqui na segunda parte do livro eu procurei traçar mais ou menos como uma metodologia, né? Quais são as variáveis que devem ser levadas em consideração, como se prepara, se estrutura, né, para uma aposentadoria, uma vida de estabilidade que seja promissora, né? Então, que seja a despeito da idade avançada e tal. Então é isso, assim, a minha satisfação, sempre que chamado para tratar desse tema, é muito grande, é evidente. Eu faço tudo o que posso, faço o meu dever de casa, né, no sentido de estar ativo, né, de buscar estar me desenvolvendo o tempo todo. E a questão do trabalho intelectual, do desenvolvimento da mente, é fundamental, né, até porque a grande idade que interessa, a idade que vale, é a idade mental e a idade psicológica, e não a idade cronológica. A idade cronológica, por si só, não é limitadora. Então a gente precisa ter essa consciência, e com isso as pessoas que têm esse tipo de consciência se dão bem. Toda observação mostra isso, né? E eu inclusive trago relatos no livro também sobre isso. Então é sempre muito bom tratar desse tema. Eu fico à disposição para quem quiser. Eu lancei esse livro, foi lançado em 2017, né? Então só para dizer, e eu fiz lançamento, minha alegria foi tanta e com o desejo de contribuir com muitas pessoas que eu lancei o livro em 4 capitais, né? Salvador, Rio de Janeiro, Brasília e São Paulo. Então, e vamos seguindo. Sempre que tem uma oportunidade, estou aí, conversando sobre o tema, e fico à disposição, Zé Rosa, de você, meu amigo, e do público, né, para o que quiserem, para a gente bater papo sobre isso aí. Sempre uma alegria, e vamos nos manter joviais, porque a jovialidade está na mente. Então, não fiquemos impressionados com o passar do tempo, simplesmente olhando a idade cronológica, né? Tem muito mais e, de fato, vamos desfrutar. Aquele abraço. Tchau.